quase mataste-te à pancada! Cala-te, velha cadela! Que tens tu com isso? Tu gostas de ouvir as verdades, não é? Quem é que me bateu ontem? Então e depois? Depois nada. Vá, nem queria chegar afinal. A nada! A pensamentos! Resulta daqui que por mais que tu pintes a pele, a tinta acaba sempre por se apagar. É envenenado pelo álcool. Vão ao passeio! Olha que lindo par, o carneiro e a ovelhinha. Vou ter de pôr mais meio rubo na renda. A tua mulher morre pela tua maldade. Ninguém te ama, ninguém te estima. O teu trabalho é barulhento, incomodas tudo. Terias vindo cá para massacrar! A bondade é o mais precioso de todos os tesouros, mas o que é devido é devido. Portanto, tens de me pagar. Olha, estou-te a ver a trabalhar e estou a dizer para mim que não ganhas nada com isso. O que se há de fazer? Nada. E como havia de fazer para comer? Oh, muita gente há que sempre se vai arranjando. Esta gente, isto não é gente, sem ele nem beira, não servem para nada! Ora, muita saúde para todos, boa gente! Bem, é, eu sei quem é que vocês são.
tu sabes o que é que se passa lá em cima? Evidentemente sei, outra gente! Sim, pronto, está bem. Um bocado. Se bem que eu ainda não seja propriamente sargento. Como te dois piores! Ah, por isso! Mas talvez me cure. Está-se bem aqui, está-se bem ali? Se não é verdade, para que é que falas assim? Olha, farias melhor se me acreditasses. Ah. E se fosse lá próprio ver? Olha, vias-me a dizer! Para que é que andas tu para aqui a pedir as paredes? E depois a tua posição de verdade é assim, então... Vá-se, vem cá. Não vou. Não quero. Mas o que há? Não te zangas comigo? Estou saturado. Olha, farto disto tudo. Tem durado até demais. Também estás farto de mim? Sim, de ti também. Desaparece! Pensa bem. Ai, quem te traz aqui agora? Meus amigos, se o mundo não souber caminho a abrir para chegar à justiça e à verdade, glória ao louco que souber tecer mágicos sonhos dourados para descanso da humanidade. Natasha! O meu nome é Svetko Zavonski! Ninguém o sabe! Ninguém! Aqui não tenho nome! Compreendes esta vergonha? Perder um nome! Até os cães têm nome! Ana morreu! Está morta! É preciso enterrá-la.